'cause that's what you deserve. You sacrifice so much of your life in order for this to work. Well, I'm off chasing my own dreams, sailing around the world. Please know that I'm yours to keep, my beautiful girl. When you cry, a piece of my heart dies, knowing that I may have been the cause. If you were to leave, fulfill someone else's dreams, I think I might totally be lost. Prometo que da melhor forma que eu conseguir, você vai sempre me encontrar do seu lado. Eu te amo e eu quero viver todos os novos com você. Meu sonho é dividir os frutos, repartir o pão e servir o café com você sempre. Te amo.